Meus amores, minha família linda, tudo bem com vocês? Espero que sim. Que Deus possa derramar uma porção do seu Espírito Santo em cima de cada um de vocês, dando muita paz, saúde e felicidade a todos vocês. Então, meus amigos, vocês estão lembrados dessa bênção aqui? Essa mudinha que eu ganhei da minha amiga Teca faz 13 dias. Quando ela me deu, os botões estavam em formação. E estava desse jeito aqui, ó, gente. Estou deixando o vídeo para vocês ver aí um pouquinho. E vou deixar o link dele para quem não viu, tá certo? Que eu gravei lá, da visita que eu fiz lá na onde ela mora, né? A ela e a família dela. E quando eu cheguei lá, me deparei com essas coisas lindas. Cada uma mais linda do que a outra. E eu ganhei essas mudinhas. E ganhei as outras também, da véu de noiva que eu fiz. O replante no tronquinho, né? Eu vou deixar os dois links dos vídeos. Quem quiser dar uma olhadinha, quem não viu ainda, tá certo? Ficou muito linda a gravação que eu fiz com as plantas dela. Então, faz 13 dias que eu ganhei essas mudinhas. Os botões não estavam perfeitos ainda para abrir, estava em formação. E por isso eu vim mostrar, porque muitos de nossos colegas ficaram preocupados, porque achando que não ia sobreviver às hastezinhas, né, que estavam nascendo, porque os botões ainda estavam em formação. Então eu vim mostrar que deram certo, não morreu nenhum. Foram três botões, certo, nessa haste, estão abertos os três botões, não se preocupa, gente, tá? Tá aqui, ó, lindas e maravilhosas, um perfume maravilhoso. Está aqui saindo outra haste, aqui ó, mais outra haste com três botões, certo? Essa aqui, que foi a outra mudinha que ela me deu, certo? Tá aí mostrando no vídeo, a flor continua do mesmo jeitinho, não danificou nada, está perfeito. Não fiz o replante dela, porque quando eu compro minhas orquídeas, eu gosto de fazer com que ela sinta o novo ambiente dela. Né? E como ela estava com haste, essa aqui, e os botões ainda não estavam todos perfeitos, eu decidi colocar ela em um lugar que ela se sentisse bem e eu pudesse analisar ela para ver se ela ia ficar bem. Se ela ficasse bem, eu deixaria até os botões se abrir. Se não, eu fazia o replante. E graças a Deus, tá aqui para vocês ver, ela tá perfeita, não mudou nada, né? As folhas estão muito bonitas. Certo? Esse preto aqui, gente, ó, é dela mesmo, já veio assim. Vocês podem notar no vídeo, assistir o vídeo, né? Quem não viu ainda vai ver que tá do mesmo jeito. Aqui, gente, eu coloquei ela junto dessa grapete. A grapete tá plantada numa garrafa PET, também foi que eu ganhei de uma amiga aqui, certo? Faz tempo que ela me deu, não quis fazer o replante, porque ela está bem aqui e é como eu digo, time que se ganha não se mexe. Então, se ela está bem aqui, vai continuar aqui. Aí eu coloquei dentro desse outro jarrinho para poder botar a nossa Dendrobium nobile, né? E ela não ficar balançando, certo, gente? Então tá aqui, ó. Coloquei o algodão nela. Tá aqui, ó. Coloquei o algodão no pezinho dela e deixei ela ficar bem à vontade. O segredo também de nossas orquídeas estar bem é ela não ficar balançando, que ela não gosta, né? Que fica estressada. Então, você coloca ela em um local que ela não fique balançando, certo? Que ela vai lhe agradecer, com certeza. Então, meus amigos, todos vocês que acharam que as hastezinhas, os botões, né, iam morrer, tá aqui, tá? Tô mostrando a vocês que não, que deu tudo certo, graças a Deus. Ela está linda, tá perfeita, está maravilhosa, né? E como eu falei aqui, mostrei, tá vindo aqui, ó, mais três botões, né? E mais um aqui. Então, não se preocupem, ela está bem. E depois, certo? Depois que cair toda a floração, aí eu vou fazer o replante. Aí eu mostro a vocês onde eu vou colocar, tá bom, meus amigos? Então é isso aí, tá bom? O cheiro dela é maravilhoso. Então espero que vocês tenham gostado. Aquele que não for inscrito no canal, inscrevam-se, dê seu joinha. Curtam, compartilhem o vídeo. Obrigada a todos vocês. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.